Si no le aflojan al gasto, entonces la crisis vendrá. Isso aqui não é culpa de sindicato, não. É os governantes que não valem merda, não valem nada. Só vou me dirigir para saber onde faz a sobrancelha. Gostaria de... Vou deixar o senador. Fala, seus mal diagramados, a CPMI do golpe está chegando à reta final e deve ter seu relatório apresentado no próximo dia 17 de outubro. Inicialmente defendida pela oposição, que tentava emplacar a tese de que houve prevaricação de Flávio Dino e até participação de infiltrados do PT, PSOL e MST, a comissão foi dominada pela ala governista e, no fim, expôs que militares, empresários, todo tipo de maluquinho de aldeia foram os verdadeiros responsáveis pelo quebra-quebra naquele fatídico domingo, 8 de janeiro. Mas a CPMI não teve apenas essa serventia. Como a maioria das comissões, com essa natureza midiática, serviu como vitrine para que deputados e senadores aparecessem, mesmo que da pior maneira possível. Abílio Brunini, antes apenas mais um parlamentar sobrealimentado com galinhada do Mato Grosso, se transformou em aço de projeção nacional com suas intervenções patéticas, nas quais demonstrava talento para ser humorista stand-up da turma do Léo Lins. Virou chacota para muitos, porém, para o eleitorado cuiabano, esse é o político ideal para assumir a prefeitura em 2024. Já Magno Malta não teve a mesma sorte. Pastor e cantor de pagode, o pagode gospel, o senador capixaba compareceu a todas as sessões com uma fala pastosa, olhar ébrio e aquele suor espesso que só quem curte um destilado pós-almoço conhece. Não estou insinuando nada, mas desde então o parlamentar só é chamado pela alcunha maldosa de Magno Malte. E nesta semana tivemos ainda: Estadão inventa fake news para prejudicar Lula e agradar Javier Milei na Argentina. Eduardo Leite vai a show de Ivete Sangalo durante enchentes no Rio Grande do Sul. Varoa recebe suposto Zé Pilintra de direita em igreja evangélica. E Rodrigo Faro tenta parecer humilde e ganha fama de mesquinho. Tudo isso e muito mais você vê agora no Piores Vídeos da Semana. Salve, salve, galãs e galôs! A gente zoa e diz que o argentino merecia experimentar 4 anos de Javier Milei para aprender a não subestimar o latinazismo. Mas é só pela bravata. No fundo, no fundo, a gente está aqui torcendo para que isso não ocorra de fato. Porque seria realmente nocivo para o Brasil ter o seu terceiro maior parceiro comercial comandado por um sujeito que é um misto de Paulinho Cogos, Velho da Van e Paulo Guedes. Milei es un empleado de los grandes empresarios que han ganado millones en estos años, algunos viviendo del Estado, y con él esperan ganar mucho más. No es un león, es un gatito mimoso del poder económico. Si no le aflojan al gasto, entonces la crisis vendrá. ¡Viva la libertad, carajo! Un aplauso grande para Javier, el general ANCAP. Apesar de ter despontado como favorito, nesta semana, Milei apareceu atrás de Sérgio Massa nas pesquisas e, assim, o candidato que integra uma das 7.987 vertentes do peronismo-kirchnerismo difuso começa a ter chances de vencer. O novo cenário obrigou o Estadão a criar uma fake news no qual Lula seria o culpado por esse avanço de Massa após liberar R$1 bilhão em ajuda para a Argentina. A questão é que a matéria que foi publicada como grande bomba estava toda equivocada e dava a entender que Lula teria pessoalmente ido entregar o dinheiro nas mãos do parceiro. E não foi nada disso. Bem antes da campanha presidencial, houve a liberação dessa quantia por meio da Corporação Andina de Desenvolvimento. E o empréstimo, aliás, já foi até pago. Simone Tebet precisou vir a público para desmentir o Estadão, que não reconheceu o erro. Dobrou a aposta, insinuando que Tebet era loroteira e colocou a editora Andresa Matais para intimidar jornalistas e funcionários do governo no Twitter, o atual X, na última quarta-feira. O presidente Lula não me ligou, não entrou em contato comigo, porque é natural, eu sou governadora desses bancos
e eu simplesmente voto num banco que não é brasileiro, cujo dinheiro não é do Brasil. Nós temos 8% de participação, mas não é dinheiro. E o CAF se reúne exatamente como um banco para ajudar os países da América Latina. Todos os países que fazem parte do CAF, deste banco que não é nosso, não tem dinheiro federal brasileiro lá, não estamos tirando dinheiro do Brasil para colocar lá, e temporariamente, e portanto, nós aprovamos. Tanto é verdade que a Argentina já pagou o banco, e, portanto, a Argentina não deve nada. Então, eu gostaria imensamente de agradecer e deixar aqui de novo três pontos. Fui eu que tomei a decisão, o presidente Lula não me acionou, todos os países acompanharam, não tem dinheiro do governo federal, não tem dinheiro de governos estaduais e nem municipais, e a Argentina, que precisava de um fôlego naquele momento, porque disso dependiam outros empréstimos para a sobrevivência do país, já pagou a CAF, já no tempo hábil de menos, não sei se foi uma semana ou 10 dias. Que as fake news rolem no Zap, no submundo do Telegram e nas revistas Oeste da Vida, tudo dentro do esperado. Mas quando um jornal sustenta uma mentira desse quilate para proteger um candidato que se veste de capitão gay em evento de campanha e ataca Lula de forma deliberada, já passa um pouco dos limites. Até para o jornal da escolha muito difícil. Já faz uns anos que a única obrigação dos governadores eleitos pela direita é ser um facilitador de privatizações. É evidente e em toda a campanha a esquerda faz o alerta, avisando que os proponentes ao cargo são apenas prepostos dos interessados em tomar patrimônio público por um precinho camarada. Mesmo assim, eles são eleitos na maioria das unidades federativas e promovem um grande desmonte do Estado, atitude que normalmente piora e encarece os serviços prestados ao cidadão. Em campanha, no entanto, Tarcínico de Freitas sequer teve a coragem de assumir que pretendia vender a Sabesp, o metrô e todas as linhas da CPTM. Sempre que perguntado, tergiversava, metia um "mas e o PT, hein?" e emitia alguma fala genérica sobre combate à corrupção e ao comunismo. Nesta semana, no entanto, quando houve greve dessas três instituições, ele disse que o cidadão paulista decidiu pelo modelo privatista nas urnas, mas teve que lidar no mesmo dia com uma das linhas privadas de trem apresentando falha que durou 24 horas, fato que ocorreu no momento ideal para que o cidadão recorde da qualidade daquilo que é privatizado numa área sem concorrência. Atena, tô aqui com a dona Fátima que tá revoltada, dona Fátima. Eu tô, boa tarde, Atena, eu tô revoltada, porque a gente sai de casa cedo, anunciando que estava normal a linha 9. Agora à tarde pra gente voltar. Eu levo 3 horas para chegar no meu serviço. Você acha que hora eu vou chegar em casa agora? Que hora? Isso é uma falta de humildade, falta de respeito que esses governantes têm pelo pobre. Isso aqui não é culpa de sindicato, não. É os governantes que não valem merda, não valem nada. Oh, eu vim da cidade de Jardim. Pegou lá, aí o segurança do trem falou: vocês vão até o Jaguaré, a gente vai fazer o retorno até a Mendes, tá? Porém, a gente tá no ônibus sentado, chega aqui, manda todo mundo descer, porque aquele voltou pro Jaguaré. Agora tá falando que outro ônibus vai pro Grajaú, eu nem acredito, porque eu vou entrar no ônibus e não sei pra onde eu vou. É complicado, é falta de respeito total do governador. Do governador, é sua culpa, governador. A gente tá passando isso aqui, você vem pra cá, fica aqui no meio da gente pra você ver como é fácil trabalhar desse jeito, tá bom? A gente não é cachorro, a gente é cidadão. Você tem que respeitar as pessoas, tá bom? Tem que respeitar o cidadão, porque a gente paga imposto, a gente trabalha, eu sou honesta. Eu trabalho, eu tenho problema de saúde e trabalho. Você tem que ter um respeito pela gente, tá bom? A gente votou em você, pra mim você não passa de um cachorro descarado. Sem vergonha, só tirando nosso dinheiro. É isso que você é pra mim, tá? Pra mim você é um passo de um lixo. Já no Rio Grande do Sul, a mídia, que age como assessoria de imprensa do governador, passou o mês de setembro criticando a ausência de Lula nas enchentes que afetam o estado. Mas, nesta semana, passou uma fábrica inteira de pano para o vídeo que flagra Eduardo Leite e o marido no maior clima de Love, Love, Love com você em um show da Ivete Sangalo no Allianz Parque.
caso já serviu para que os sindicatos gaúchos saibam a trilha sonora perfeita para colocar nos carros de som quando quiserem protestar na frente do Palácio Piratini. E a indireta já rolou nesta semana, embora a música Poeira se encaixaria melhor em um protesto contra o Aécio Neves, não é mesmo? A maioria das CPMIs acaba em pizza e serve apenas como palco para maluco dançar? Sim, mas claro que as comissões midiáticas também acabam gerando impacto real na política. A CPI da Covid, por exemplo, levou Marcos Rogério ao segundo turno em Rondônia e tornou Jorginho Melo governador de Santa Catarina, por exemplo. A dos atos golpistas, por sua vez, pode fazer com que o palhaço involuntário Abílio Brunini se transforme em prefeito de Cuiabá ano que vem. Mas para mim, a grande vantagem dessa comissão existir foi expor para o Brasil que Magno Malta supostamente bebe mais que um Ford Landau motor V8. Fala, Matias! Eu comprei um Landau também, adoro carros. Você comprou um Landau? Mas com que dinheiro? Com o nosso dinheiro. Hã? Você pegou meu cartão aqui? Comprou um Landau pra quê? Eu coleciono carros agora. É meu novo jeito de viver a vida. Ah, você coleciona? Que nem o amigo do papai, o Luciano Marcília. Agora você coleciona carro antigo. Que legal! Que legal. Você pôs aonde esse carro? Aqui na sala. Não, mas não, como é que subiu? Com um guindaste horas. Ah, Matias, pelo amor de Deus, né? Eu coleciono disco e já gasto um dinheiro bom com isso. Você vai começar a colecionar carro agora? Cada um com suas preferências. Bom, deixa eu voltar aqui. Os melhores momentos dessa comissão ficaram por conta do senador falando sempre como se estivesse num boteco às 6 horas da tarde, após a terceira dose de Bomberim. Pode ser medicamento pesado, alguma doença neurológica, não pode? Pode. Seja como for, bom, esse sujeito tá travando mais que Smart TV da TCE. E na reta final da CPMI, quem resolveu se destacar foi Soraya Tronic. Ela, que já havia sido uma das revelações da CPI da Covid, agora demonstrou veia humorística ao perguntar onde Feliciano faz a sobrancelha. Querer saber o shampoo usado por Brunini e pedir dicas sobre depilação para André Raspa Cané. O senador Magno Malta. Só vou me dirigir para saber onde ele faz a sobrancelha. Eu gostaria de... Mas só a senhora... Vou deixar o senador. Ah, é? Faz a minha roupa, meu terno. O que mais que a senhora quer saber? Você é homofóbica, é isso? A senhora tem algum preconceito com o homem que faz sobrancelha? Ô, senador, deputado. Eu gostaria. Da cabeleireira Leila não se cabe da alegria. Definitivamente, a senadora pelo Mato Grosso do Sul é a única bolsominha arrependida que merece respeito e que convence, pois está claro que ela não aguenta mais essa cambada de aloprados. Acho que, pelo que eu estudei, sua família chegou lá por volta de 1977 e começou a vida, com poucos hectares, plantando arroz, na dificuldade. Passou pelos governos, mas foi Geisel, depois foi Figueiredo, depois Sarney, Fernando Collor de Mello, Itamar Franco, Fernando Henrique, Luiz Inácio, Dilma, Michel Temer. E aí chegamos em 2018. Gostaria de saber do senhor, durante todos esses anos que vocês produziram, investiram, trabalharam duro, de sol a sol nessas terras do Mato Grosso, quando que foi o pico que vocês realmente, assim, ficaram fortes, ricos? Que ano foi isso? Prefiro me manter calado. Mas eu acredito que o senhor não tenha ficado rico nos últimos 4 anos para cá. O senhor não se tornou o pai da soja a partir de 2018, correto? O senhor já era grande. Eu digo isso
para colocar aqui que o senhor passou por uma ditadura, sua família passou por ditadura, depois passou por democracia, por altos e baixos, confisco de poupança, todo tipo de crise que esse país já viveu. Dizer que o agronegócio se tornou rico e próspero após Bolsonaro é uma mentira. Dizer que Bolsonaro fez a transposição do Rio São Francisco e também que é responsável por tudo que aconteceu de bom nesses últimos 4 anos também é uma mentira. Não é tudo o que eles contam que é verdade. Ser ator no Brasil é uma atividade das mais ingratas. Para chegar a ter uma carreira minimamente confortável, após formar no curso do Wolf Maia, a pessoa precisará topar frilas como figurante de pegadinha do João Kleber, ator de teatro infantil escolar ou coisa ainda pior, como participar do elenco de novela bíblica da Record. O segredo realmente que eu tenho para contar para você aqui é esse. Você é careca! Você sabe que eu não gosto de homem careca! Essas são áreas populares da atuação. Existem outras, no entanto, que podem ser consideradas quase marginais. Não, não estou me referindo ao movimento de cinema com o mesmo nome, filmado nos anos 70 na Boca do Lixo, mas de atores que, na falta de emprego melhor, precisam fingir que estão possuídos por espíritos em igrejas evangélicas. No passado, quando não tínhamos câmeras nos celulares, algumas pessoas faziam até turnê de igreja em igreja para bancar a Samara Nelpentec e certamente tinham uma vida muito mais abastada do que ator contratado pela RedeTV e Bandeirantes. Hoje é mais difícil convencer fiéis de cidades diferentes que uma mesma pessoa possa ser tão assediada assim por espíritos sempre aos domingos e sempre durante os cultos. Mas nesta semana tivemos a viralização de um vídeo dessa velha escola de interpretação das igrejas evangélicas brasileiras. Fingindo estar possuída pelo Zé Pilintra e pela Maria Padilha, uma atriz bancando a Samara de baixo orçamento comenta que o objetivo do Lula é destruir o Brasil. Quem é você? Chega perto de mim. Chega. Quem é você? Maria Mulano. Maria Mulano, qual o demônio chefe de Cachoeira? Qual o nome dele? Zé Pilintra. Zé Pilintra. Chama ele aqui, quero conversar com ele. Chama. Já chegou? Você é o Zé Pilintra? Sou. Hã? Sou. Zé Pilintra, você que está no presidente Lula, não é? Cachaça. É? Cachaça. É. Você sabe uma ideia do presidente? O que quer fazer com o Brasil? Vai destruir. Ele quer destruir. Muitos crentes foram para ele. Entendeu? Foi voltado. Ele não estava à toa. É. Foi voltado no Lula. E o Lula deseja fazer o Brasil comunista? Hã? Guerra. Guerra. Maldição. E a Janje, qual o demônio dela? Ai. Qual o nome dela? Maria Padilha. Maria, chama ela aqui, da Janje. Maria Padilha. Da Janje. Você que tá na Janje? Ó, olha aqui pra mim. Diga. Olha pra mim. Diga pra Janja e pro Nove Dedos que eu tô tirando eles. Tô tirando eles da presidência. Tô tirando eles. Isso vai acontecer. São homens simples, mas são homens de fé. Eu tô tirando o presidente Lula. Eu posso fazer isso, demônio? O vídeo, que parece até esquete de humor, não convenceu nem quem estava presente, o que podemos reparar no completo tédio das varoas, já de saco cheio, do pastor trazer essas linda Blair de subúrbio toda semana para o culto. Você sabe uma ideia do presidente? O que quer fazer com o Brasil? Vai destruir!
Falando em interpretação, cinema, séries e TVs, não podemos esquecer de Bibo Nunes, que foi apresentador de um programa patético e aloprado no Rio Grande do Sul. O deputado gaúcho do PL revelou nesta semana que é um grande fã de doramas, que são aquelas produções asiáticas que misturam características das novelas brasileiras e das séries estadunidenses. Quem for fã e me disser que é bem mais que isso, só posso pedir para que você busque tratamento para curar melindre e o costume de hipervalorizar o que gosta. Na fala, Bibo não poderia deixar de emitir opiniões churumosas e dizer que americanos sofrem xenofobia. No melhor estilo, gerador de lero-lero, muito bem remunerado com dinheiro público. E vocês estão acabando com os talentos do Brasil com a xenofobia de ódio aos americanos. Mas quem mais produz é Bollywood, é a Índia. E se não assistem, vão assistir séries da Coreia do Sul. Dorama é o que chama isso. Dorama crescendo a todo momento, crescendo por competência. E vou dar aqui uma sugestão para vocês, que é de amor. Assistam a série Pousando no Amor. Pousando no Amor, sucesso mundial. E amor vocês precisam. O que me irrita numa fala dessas é que, via de regra, parlamentar de direita adora criminalizar leis de fomento e apoio estatal para a cultura local. Mas quando trata-se do mercado cultural coreano, que foi estruturado como política de Estado e soft power daquele país, o reacionário paga um pau e até recomenda a série na cama. Como se ele fosse pago para ser crítico de cinema. Hipócrita de alta performance. Enfim, é uma pataquada sem tamanho, coisa que não me incomoda quando a pataquada tem uma lógica interna. Mas aqui não tem lógica nem interna, nem externa, nem adjacente, tangencial, nada. Ainda na área cultural, não podemos deixar de falar da repercussão que o lançamento do filme Sound of Freedom teve aqui no Brasil. Sucesso de bilheteria nos Estados Unidos, o longa estrelado por Jim Caviezel pode ter o mesmo destino por aqui. Não por um interesse orgânico do público, é claro, mas porque, a exemplo do que aconteceu no lançamento de Os Dez Mandamentos, em 2016, evangélicos e até policiais estão sendo convidados para ver o longa na faixa, no Vasco. Isso tem gerado cenas lamentáveis, como a de uma policial catarinense bancando a blogueirinha e recomendando o filme ao lado de outros colegas, todos eles fardados e aparentemente em serviço. Agora, além de aguentar PM escorado em balcão de padaria, comendo coxinha e risole enquanto finge que faz a ronda no bairro, corremos o risco de encontrar com um agente de segurança pública filando uma pipoca com manteiga dupla no Cinemark também. As pessoas que estão hoje aqui no shopping Vila Romana em Florianópolis devem estar se perguntando o que, que tanto policial militar está fazendo reunido aqui no shopping. É que a polícia militar, em parceria com o shopping Vila Romana, trouxe todos os policiais do curso de formação de sargentos para prestigiar a estreia do filme Som da Liberdade, que aborda o tema tráfico internacional de crianças, que tem total ligação com o serviço realizado pelo SOS Desaparecidos. Quer saber mais? Amanhã te conto. Filme tem dado o que falar, é verdade. Quem criticou a abordagem e até a qualidade da produção foi acusado de ser simpático ao tráfico e exploração sexual infantil. Sim, é dessa maneira que funciona mesmo, meu amigo. Quem não gosta de Jogos Mortais, por exemplo, é porque é o próprio Jigsaw do bairro em que mora. Mas, como sempre, uma obra como essa, que também acena para teorias conspiratórias do QAnon, no fundo, vira um grande mecanismo de defesa daqueles que estão envolvidos. Fabian Marta, um dos maiores financiadores para a distribuição de Sound of Freedom, foi preso após sequestrar crianças. Tim Ballard, que inspira o personagem de Caviezel, é alvo de denúncias de abuso. Mais um caso típico de acuse-os do que você faz. Olha, eu não gosto do seriado Chaves e vocês sabem muito bem disso, né? Pra ser mais exato, eu até sou indiferente. Mas isso nunca fez com que eu entendesse minha má vontade com o seriado para os atores do elenco. Até esta semana,
quando Carlos Villagrán aceitou protagonizar um comercial da Embaixada Norte-Americana no México, pedindo para os cidadãos do país não cruzarem a fronteira de forma irregular. O comercial é uma das paradas mais tétricas que eu já presenciei. Um senhor de 80 e poucos anos vestido como personagem Kiko e pedindo para que as pessoas só entrem nos Estados Unidos de forma legal. Como se isso fosse suficiente para que os coiotes desistissem da própria ocupação e fossem cadastrar currículo a Cato depois dessa, né? Espera! Tengo algo muy importante que decirles. No, no crucen la frontera de los Estados Unidos porque puede estar en peligro tu papá, tu mamá, tu tío, el perro, el gato, el perico, todo mundo. ¿Mejor? ¡Cruza legal! Ah, nadie que sí, ¿qué te cuesta? ¿Y si sí lo haces? ¡Ay! ¡Sí me simpatizas! O pior é que isso é muito esperado do Kiko, um personagem que é praticamente um Thiago Leifert fictício. E agora sabemos por que Villagrán foi tão bem sucedido nesse personagem. O Kiko é ele mesmo! Tá certa a Dona Florinda, que corneou esse otário com bolanhos na vida real. Esse é o Chaves, né? Esse é o Kiko. O podcast tem servido para pelo menos um propósito nobre: deixar as pessoas tão à vontade que elas passam a ter coragem de revelar atitudes condenáveis, mas que parecem normais no cotidiano em que estão inseridas. Foi assim com aquele idoso de boné para trás, conhecido como Rica Perrone, que achou tranquilo revelar que jogou um lanche na cara de um entregador de iFood que se recusou de subir até o apartamento dele. Ou com o Thiago Leifert, que inventou uma fanfic na qual foi chamado de fascista por um professor da PUC em 1999. Agora, na tentativa de parecer humilde, Rodrigo Faro acabou sendo considerado mesquinho. O apresentador, que ganha a bagatela de 600 mil por mês e mais uma fortuna com publicidade, disse que considerava caro demais pagar R$400 para alguém limpar uma piscina de 500 mil litros. E por isso, ele mesmo fazia o serviço. O problema na fala é que Rodrigo Faro desvaloriza o conhecimento de quem presta serviço, enquanto ele, para falar dança gatinho, dança, exige tirar R$800 por hora na Record, o que é R$800 a mais do que ele deveria estar ganhando neste momento, em que perde até da Eliana na audiência. É como diz o Pedro Cardoso naquele vídeo clássico: o rico só valoriza o produto, nunca o serviço e jamais o trabalhador. Pessoa para encher aquela tua piscina. Aquela? É. Pô, cara, são 500 mil litros de água. Nossa senhora! Precisa de uma galera. Precisa de uma galera. E sabe, vou contar um negócio pra vocês que vocês não sabem. Conta. Sabe quem limpa a piscina? Quem mergulha na piscina com a redinha pra limpar, porque o fundo é de areia, não dá pra aspirar. Eu que entro. Uma vez por semana, que agora não, que tava gravando. Mas pra é caramba. Difícil. R$400 o mergulhador com snorkel com bomba de oxigênio. Isso é uma operação pra limpar. É, aí eu falei, não, vou pagar 400 pau pro mergulhador, eu vou fazer. Pedreiro é um homem que detém um saber de enorme valor. É valorizar o saber que aquele homem detém. Um bom pintor de parede sabe fazer coisas que têm um enorme valor. E um enorme valor econômico. É dar valor econômico, no fundo, ao trabalho, na minha opinião. No Brasil e no mundo não se dá valor econômico ao trabalho. Se dá valor econômico ao bem, às coisas. A gente é capaz de pagar, meu amigo, R$1 milhão por um apartamento. E você chama um homem para pintar o teu apartamento de R$1 milhão. Ele te cobra 5 mil. Você acha um absurdo? Então a coisa a gente paga. A pessoa, o trabalho, a gente não paga. Isso, na minha opinião, vem da formação do nosso país, que foi fundado pelo genocídio dos índios e pela escravidão. Então, um país que viveu 300 e tantos anos com a escravidão, com o trabalho escravo, ele tem enorme dificuldade cultural de aceitar o valor do trabalho. Pior que o Kiko sendo usado como garoto propaganda do Império, só um brasileiro pleiba completamente deslumbrado com situações convencionais na América do Norte. Caso de Lorde Vinheteiro, que foi ao Canadá e ficou impactado com bananas lisinhas e sem manchas vendidas nos supermercados locais. Olha só que beleza que são as bananas canadenses, ó. Lisinhas
limpinhas. Não tem nenhuma pereba, nenhuma erupção cutânea, ó. Isso são as bananas canadenses. E ó, e é um precinho, ó. Ó, R$1,49. E vocês comendo essas bananas tudo perebenta aí do Vale do Ribeira. Aquelas bananas cheias de estria. Ó, isso é uma banana fina. Se já não bastasse obsessão fálica quase freudiana, o suposto músico é tão criado no carpete que acredita que qualidade da fruta se mede pela casca. Claramente, nunca foi a uma feira ou um sacolão, mas ele conseguiu piorar seu viralatismo e desconexão com o mundo real. Ao visitar Nova York, comentou que às 7 da manhã já estava todo mundo acordado e a caminho do trabalho, o que justificaria uma maior prosperidade dos americanos sobre os brasileiros. Ó, são 7 horas da manhã aqui nos Estados Unidos e ó, tá todo mundo indo trabalhar. O comércio tá todo aberto, tá vendo? Aqui não tem vagabundo. E vocês aí, vocês querem abrir o comércio às 10 horas da manhã e fechar às 4 horas da tarde, fazendo 2 horas de almoço. É óbvio que vocês vão fecalizar com a Bolsa Brasileira. A Bolsa Brasileira vai ficar caindo pra sempre. Ninguém quer trabalhar. Porra, sim. É por isso que os Estados Unidos é um país próspero, ó. Um país próspero. Ó como é que tá, ó. Todo mundo trabalhando, ó. Todo mundo indo trabalhar. E vocês aí, tomando uma cervejinha, né? Ah. Novamente, o cara acha que o desconhecimento dele da realidade nacional é uma régua válida para fazer análises sociopolíticas mais fracas que café de repartição pública. No Brasil, a galera acorda às 5. Às 7, a maioria já está espremidinha como sardinha num busão abafado ou já até chegou na empresa. E acredite, quanto mais cedo se acorda no Brasil, mais pobre é. Porra, ô, Lorde Vítero, tá de sacanagem comigo, hein? Sou paulistano também e não fico falando essas merda aí que você fica falando, meu. Depois vem todo mundo falar dos paulistas aí, mano. Pô, meu, se liga, hein? Quando vejo vídeos como o do Lorde Vinheteiro, compreendo perfeitamente porque muita gente de fora não gosta de paulista. Se eu tivesse esse senhor como parâmetro de habitante do estado, também não faria questão alguma de me envolver com pessoas daqui. Mas felizmente me encaixo em outro perfil de cidadão dessa região, que é o paulista que mistura os três sotaques clássicos de São Paulo, Mazarope, Mano Brown e aquela pitadinha de bossa do Hermes e Renato que predomina a voz do pianista. Fora isso, há inúmeros motivos para que habitantes de outros estados não gostem tanto assim da gente. Rolou uma treta entre um bolsominion e passageiros de um ônibus em Salvador, e a calma com que os envolvidos lidam com a quizumba me trouxe uma paz que aqui em São Paulo a gente não atinge nem em retiro espiritual. O velho decadente e patriotário mandou todo mundo fazer o L no coletivo apenas porque um cara pedia ajuda para se alimentar. Em seguida, ameaçou os passageiros com um canivete. Mesmo na iminência daquilo virar um ato de violência, ao serem entrevistados, os envolvidos demonstraram a atitude correta ao lidar com um bolsominion em 2023, que é, na base da chacota, ignorando as ameaças e tratando o cara como uma pessoa completamente desvairada. E o vídeo é puro ouro, com uma velha sendo preconceituosa com outro velho, uma mina aproveitando para divulgar o próprio salão de beleza, um sujeito simpático e com uma tecladeira natural de dar inveja ao Roberto Firmino e um motorista quase derrubando a galera ao soltar o freio sem querer. Uma verdadeira obra-prima. O que foi que aconteceu, senhora? Ele chegou, o cara tá pedindo dinheiro, aí começou a esculhambar a gente, chamando a gente de ladrão, porque ele disse que tinha votado no L. Viu? Quem foi? É um cara que tá aí dentro, um velho, que não tem respeito pelas pessoas que tá dentro do carro. Ah, esse senhor aí, é isso que aconteceu? Esse mesmo. Esse mesmo, viu, Marcelo? Certo, olha só pra gente entender. O ônibus parou aqui na porta da delegacia. Porque esse senhor estava ameaçando vocês? Isso, dentro do carro, ameaçando a gente. O que foi que aconteceu aí, gente? Tá esculhambando a população, chamando todo mundo de vagabundo. Deixa eu saber aqui. Foi o quê, amigo? Sete, pegou um canivete pra ferir aqui a
as pessoas no ônibus chamando a gente de vagabunda e Ele puxou o canivete. Puxou o canivete pra mim, que eu disse a ele que eu ia arrancar os dentes dele fora, ele puxou o canivete. Foi. E xingando a gente. Ameaçou você. Ameaçou. Eu fui pra lá, com medo. Ele... E o motorista parou aqui pra pedir ajuda. Vão se Vão tomar E a população tá revoltada. A população tá revoltada. O motorista parou aqui pra pedir ajuda, né, irmão? Foi pânico aqui, foi, guerreiro? É o quê? No pânico aí no fundo lá. Gritando aí, ele agredindo todo mundo aí verbalmente aí. Complicado, lugar. E daí ele se revoltou, começou a falar sobre política, faz o L, cadê se não ajudar o ladrão, não sei o quê, e começou a ameaçar todo mundo, pegou o canivete. E ônibus cheio, né? Ônibus lotado. Cheio pela. Olha pra aí, ó, tá vendo a ameaça? Olha, ele tá falando aqui. Ele vai ser conduzido aqui pra central de flagrantes. O senhor tem o que falar sobre isso, sobre essa situação? Se você chegou até aqui, gosta do nosso canal, acompanha as nossas lives, entrevistas, cortes e tudo mais, pense em nos apoiar. Aqui no YouTube tem o botãozinho do Seja Membro. No primeiro comentário tem o link do Seja Membro, tem o link do Apoia-se, que é o que menos tira da gente ali de porcentagem. Tem também o nosso Pix, nosso PayPal e nossa conta corrente. Nos ajude, por favor, a gente não é igreja, mas a gente precisa do seu dízimo. Você também nos siga nas outras redes sociais, Twitter, Instagram, TikTok, Facebook e sei lá mais o que. E se você é um desses que fica pagando pau pra norte-americano, eu só tenho uma coisa pra te dizer. Não passa ano.